Um homem de 30 anos foi atingido por um tiro no bairro Santo Antônio, em Nova Serrana. A princípio, seria uma tentativa de homicídio, mas a polícia suspeita que a versão da vítima seja mentirosa. Os detalhes aqui, ó, na reportagem da Priscila Mendes e do Felipe Valverde. Vai. De acordo com a PM, a vítima foi socorrida com um tiro na perna. Inicialmente chegou para nós né, que o indivíduo havia dado entrada no Hospital São José em Nova Serrana. Vítima de disparo de arma de fogo. A viatura deslocou até o local, fez contato com ele e ele alegou que dois indivíduos numa motocicleta haviam disparado contra ele lá no portão da sua residência. A polícia foi até o local do crime e descobriu que o homem poderia estar mentindo. Constatou que não havia nenhum vestígio de sangue lá próximo ao portão e nem no corredor que dá acesso até a casa dele. Quando nós entramos na residência, no quarto dele havia uma poça grande de sangue. Então, começou-se aí algumas contradições no depoimento dele. Além disso, foi localizado dentro da residência também algumas cartelas de munições, porém vazias. Não foi localizado nenhuma munição, mas havia algumas cartelas de munições. Segundo a PM, outras situações chamaram a atenção. Além do sangue ter sido localizado dentro da casa do homem, o tiro acertou a perna dele. Havia duas perfurações, uma de entrada e outra de saída, numa posição como se o disparo tivesse sido feito de cima para baixo. Além disso, o tiro acertou a perna esquerda e o suspeito é canhoto, o que reforça a hipótese da polícia. Ele foi questionado né, sobre a inconsistência aí das informações que ele havia passado, porém continuou sustentando aí. A versão inicial. Na casa do homem, a polícia localizou várias buchas de maconha. Foi dado voz de prisão a ele pelo crime de tráfico de drogas e também pela comunicação falsa de crime. O homem já é conhecido do meio policial. Foi preso aí anteriormente pelo crime de roubo e também pelo crime de tráfico de drogas. Por enquanto, a PM fica fazendo a escolta dele no hospital. Posteriormente, após o boletim de ocorrência ser recebido pela Polícia Civil, a Polícia Penal é acionada e assume a escolta lá no local. Essa não colou, não, hein, Xará? <laughs> oh, gente, é cada uma, né? Sujeito quando tá devendo alguma coisa, tá envolvido, né? Sempre tenta montar ali, né? Mas na correria não deu para contar, né? Montar uma história mais convincente. Ficaram algumas perguntas no ar, a polícia, claro, atenta sempre. Não dá. O que começa errado, termina errado. 7 horas e 39 minutos. Deixa eu dar um recado aqui,